Declamo de Bianca Bergman, A Visita. Nessas horas de saudade, quando o vento cerca o rancho com seus passos de surdina, o inverno se aproxima para me dar um ô de casa e anunciar que esta noite será de forte geada. Tenta não fazer barulho, mas grita sem perceber, me chamando a contemplar sua mágica beleza, e desperta essa tristeza de sono leve que trago. Pelos cenários, paisagens, imagens de mil lembranças, das antigas esperanças, antigos sonhos, de tudo, tudo que havia no mundo, mais. Vou recriando na mente a velha casa da infância. Volto no fundo do tempo e a reconstruo aos pouquinhos, pregando as tábuas azuis, sentando o piso alternado. Depois coloco a mobília com três camas lado a lado. Trago a lavoura de milho, o pé de caque dos fundos, trago as duas laranjeiras, o abacateiro também. Ressuscito a caturrita, que canta um lararará, e sempre encerra a folia, mandando um cusco deitar. As visitas no costado do galpão. Como eram bons esses tempos, sempre choro quando lembro. À tardinha, sempre tinha arroz de leite cozinhando no fogão, que por tirar nota boa era minha compensação. Uma avó me fazia as vontades, a outra imitava ela, e eu sempre enganava as duas, mostrando todos os dentes para comer o arroz de leite quente, ainda na panela. Que saudade! Pelos domingos, então, churrasco na casa do vô, nunca outro compromisso. Ver os primos, correr riscos para subir no muro alto que hoje bate na cintura. Mas tudo era uma aventura nitidamente visível, quase conquista impossível aos meio metro de altura. O pai trabalhando sempre, a mãe fazendo ambrosia, o mano fazendo arte. Gostava, a idade me roubava, ou no tempo se perdia. Foi assim com as bonecas, os bambolês, os diários, os bilboquês, os canários, e com as cinco marias. Só me restou desses dias essas lembranças que trago, e uma tristeza bonita thank you.
alento à verdade, quando a imensa saudade brotou no peito de Lanço, senti no rosto o afago de uma mão velha, invisível, de doçura inconfundível, trazendo paz entre as lágrimas. E um som se achegou do nada entre os silêncios da noite, transcendendo o próprio tempo. Uma voz mansa me fala: não chora, filha. Seguiste outro caminho, colheste flores e espinhos, e um novo rumo encontraste. Mas conservaste teu mundo sublime e cheio de encantos. Por isso, de vez em quando, te visito pelos sonhos, para garantir que teus olhos sejam plenos de esperança. Aqui de cima te cuido. Fique em paz, minha criança. Neste momento me perco, pois tudo foi tão real. A sensação sem igual de paz, conforto e carinho vem me ensinar que o caminho não se limita às estradas. Vou dormir, é madrugada, mas sem tristeza ou saudade, porque a minha verdade trago comigo guardada. Amanhã verei geada, mas frio. Muito obrigada.